E aí, você já teve dúvida na hora de usar runaway, go away ou get away? Pois é, você não está sozinho. Esses verbos causam muitas dúvidas mesmo na hora de usar, tem algumas diferenças interessantes. Então nesse vídeo eu vou tirar essa sua dúvida, vou explicar direitinho como usar cada um deles. So, let's get started. Olha só, se você precisa aprender inglês de uma vez por todas, passo a passo, em breve a gente vai abrir a próxima turma do curso do Manual do Inglês. Se você está interessado e quer saber mais detalhes sobre o nosso curso online, entra aí no grupo VIP do WhatsApp, tem um link aí na descrição do vídeo. É só entrar nesse grupo que em breve eu vou passar mais informações lá no grupo. Bom, agora vamos falar desses verbos com away. Qual que é a diferença entre usar go away, get away, run away? Tem outros verbos também que usam a combinação com away. Mas começando com go away, o primeiro significado de go away é de ir embora. Então se eu quero falar para você, ó, vai embora. Go away. Então ele tem essa ideia, ele é sinônimo de leave, to leave, né? Então vai embora, sai daqui. They went away. They went away. Eles foram embora, nem vi, foram embora. Então essa ideia de ir embora é go away. Esse é bem simples. Agora, você vai ouvir às vezes eles usando go away com um sentido um pouco diferente. Por exemplo, eu chego para você aqui e falo assim, ó: Hey, I'm going away this weekend. I'm going away this weekend. Aí você vai pensar, você está indo embora esse fim de semana, embora para onde? É que eles usam go away para dizer que eles vão sair de férias, vão embora para passear. Então fica atento porque às vezes a pessoa está querendo dizer isso. Então isso varia conforme o contexto, conforme a situação. Lembra que a maioria das palavras precisa de um contexto para fazer sentido. Você não deve aprender a palavra de forma isolada, né? Tal palavra tem tal tradução. Tudo depende de um contexto. Agora, vamos falar da diferença entre runaway e getaway, que acaba confundindo bastante também. E no final eu vou falar de alguns outros verbos que tem away, que também é bem interessante conhecer. Vamos falar primeiro de runaway. Runaway é fugir, é sinônimo de escape. Né? Alguém fugiu, o cachorro fugiu, é runaway. Até já dá para entender que o run é o verbo correr. Então, runaway geralmente tem a ver com a pessoa sair correndo, fugir nesse sentido. My dog ran away this morning. My dog ran away this morning. O meu cachorro fugiu essa manhã. Então, fugir é isso, run away. The boy ran away from home. The boy ran away from home. O menino fugiu de casa. Um detalhe aí é que se você indicar de onde ou de quem você está fugindo, aí você acrescenta a preposição from. Aí vai ficar run away from. The crooks ran away from the police. The crooks ran away from the police. Os bandidos fugiram da polícia. E esse fugir pode ser usado também no sentido mais figurado. Por exemplo, you can't keep running away from your problems. You can't keep running away from your problems. Você não pode ficar fugindo dos seus problemas. Agora, get away, você poderia pensar que é mais ou menos a mesma coisa, né? De certa forma sim, mas tem uma diferença. Get away também tem a ideia de você fugir, escapar, mas primeiro que não é sair correndo. Ele dá mais a ideia de você conseguir se livrar de uma situação ou de alguém. Por exemplo, a gente combinou de sair com os amigos e aí eu não apareço. Aí no outro dia você vem me perguntar, ah, o que aconteceu? Você não foi lá no nosso encontro? Aí eu poderia falar para você, My family came to visit me, so I couldn't get away. My family came to visit me. A minha família veio me visitar, so I couldn't get away. Então eu não consegui sair, eu não consegui escapar aí da situação, né? Não podia deixar minha família lá sozinha e vim curtir com os amigos. Então essa é uma situação que não faria muito sentido eu falar run away, né? Porque eu não ia sair correndo deles de qualquer maneira. Então get away significa que eu não consegui sair, escapar, fugir dali, mas não é que eu estava fugindo como se eu estivesse fugindo da polícia. Então é uma ideia de eu não conseguir me livrar da situação ali. Quer ver uma comparação entre os dois verbos? You can run away, but still not get away. Entendeu essa? Por exemplo, se eu estou falando de um bandido que a polícia estava segurando o cara ali, de repente ele consegue se soltar and ran away, e fugiu, saiu correndo. Mas no final a polícia acabou cercando ele mais à frente e conseguiu prender de novo. Então, he ran away from the police. Ele fugiu da polícia. But he couldn't get away. Mas no final ele não conseguiu escapar, ele não conseguiu fugir, a polícia acabou prendendo de novo. É que em português a gente não tem verbos tão exatos
que mostre cada uma dessas ideias. Por isso que eu estou dando vários exemplos para você pegar aí qual que é a ideia de cada um. Se você fala, por exemplo, he ran away from the cops, significa que ele fugiu da polícia. Lá, saiu correndo e fugiu. Pode ser que a polícia pegou ele depois, porque quando você fala run away, significa que o cara escapou, saiu correndo, fugiu, não significa que ele não foi capturado depois. Se você falar he got away from the cops, he got away from the cops, já subentende-se que ele realmente conseguiu escapar. Ele fugiu e não foi capturado de novo. Então, run away, quando você foge. Get away é quando você consegue escapar. No final, você se livrou aí da situação. Quer ver uma outra situação que a gente pode usar os dois verbos? The girl ran away from home to get away from an abusive father. The girl ran away from home. Então a garota fugiu de casa. To get away from an abusive father. Para escapar, para se livrar de um pai abusivo. Então deu para perceber que as situações são diferentes? Você não poderia inverter os verbos nessa frase porque não faria sentido. Inclusive o get away pode ser usado numa expressão que é get away with, para você dizer que você conseguiu se safar, não ser punido por alguma coisa errada que a pessoa fez. Então esse get away with significa sair impune. Você realmente conseguiu escapar da coisa errada que você fez. E dá para usar em várias situações. Por exemplo, if he's rude to you, don't let him get away with it. If he is rude to you, don't let him get away with it. Se ele for grosseiro com você, não deixe ele se safar, não deixe ele sair impune. Do you really think you can get away with cheating? Do you really think you can get away with cheating? Você realmente acha que você vai conseguir se safar com essa cola? Cheating é de colar na prova. Se você conseguiu colar e não foi pego, you got away with cheating. Entendeu? Então é você fazer alguma coisa e não ser punido, não ser descoberto. Inclusive você vai ouvir muita expressão get away with murder, que significa escapar, não ser punido por um assassinato, que é murder. Mas eles usam num sentido figurado, não que você realmente tenha cometido o crime, mas você fez alguma coisa errada e se safou, então eles acabam falando que you got away with murder, né? Você escapou dessa, você não foi punido por essa, não foi descoberto. The kids think they can get away with murder. The kids think they can get away with murder. As crianças estão achando que vão conseguir se safar dessa. Agora, tem outros verbos com away que são muito usados, muito úteis aí no dia a dia. Mas se você está gostando até aqui, não esquece de deixar o seu like aí pra gente. E se você não está inscrito no canal ainda, já aproveita e se inscreve aí agora. É só clicar embaixo no inscrever-se e clica no sininho também para você receber a notificação quando tiver vídeo novo no canal. Existem vários outros verbos com away, tem vários significados. Eu vou te falar mais três aqui que tem essa ideia de afastar-se, de ir embora, de você não estar mais naquele local. Então você pode usar, por exemplo, be away, o verbo to be, né, o verbo ser estar com away, para dizer que a pessoa não está naquele local, que ela está ausente. Por exemplo, eu poderia dizer para você, I'm away from the office until next week. I'm away from the office until next week. Então, eu estou afastado do escritório até a semana que vem. Eu não estou no escritório até a semana que vem. Pode ser porque eu estou viajando, estou a trabalho, pode ser porque eu estou de férias. Posso falar também, I'm away tomorrow. I'm away tomorrow. Eu estou fora amanhã. Ou seja, eu não vou estar aqui amanhã. Já até sei o que você está pensando. Ah, mas não tem que ser com will, né? Porque é futuro. Como é que você fala I am e tomorrow? Mas pode falar, tá? I'm away tomorrow é usado. Você pode falar também, I will be away tomorrow, né? Tanto faz. My family will be away for a week. My family will be away for a week. A minha família vai ficar fora por uma semana. Com muitos outros verbos, basicamente a ideia é de você ir embora do lugar que você está de alguma forma. Então, por exemplo, se você usar o verbo drive away, significa que você vai embora, só que driving, né? De carro, dirigindo alguma coisa. John drove away without saying a word. John drove away without saying a word. O John foi embora sem dizer uma palavra. Mas esse foi embora, como ele foi embora? Ele foi de carro. Então em inglês é muito comum eles usarem dessa forma, de uma forma mais descritiva. Então eles vão dizer o away para indicar que a pessoa foi embora e escolher um verbo para dizer como ela foi embora. Se você poderia usar o go away nessa frase, pode, dá no mesmo. John went away without saying a word.
Só que se você usar went away, né, que é do verbo go away, é mais neutro. Mas você poderia usar com drive, você poderia usar com walk, né? He walked away, ele foi embora, foi caminhando. Agora, se eu chegar para você e falar, hey, I'm moving away. I'm moving away. O que eu quero dizer para você? Move é se mudar. Se eu falar I'm moving away, o away significa que eu estou indo embora. E move significa que é se mudar, eu estou indo embora de mudança. Eu vou me mudar daqui para outro lugar, vou levar tudo na minha casa e vou embora. Então move away é quando a pessoa está se mudando de um local para outro. My friend moved away some weeks ago. My friend moved away some weeks ago. O meu amigo se mudou algumas semanas atrás. Então ele foi embora daqui e levou a mudança junto. They moved away to Canada. They moved away to Canada. Eles se mudaram para o Canadá. Então basicamente essa é a ideia do away. E se você quiser conhecer outros verbos com away, deixa aí nos comentários para eu saber. Para quem já conhece outras combinações do away, deixa aí também para a galera conhecer. So, that's it for now, guys. Thanks for watching and I'll see you next time.